nudar kapital Husina Saun Timor Leste nebe restaura hikas ne independensi iha lorong rua nulu fulang mayu tinang reung rua-rua liba. Oinsa hosida de dili ne imaze oin lorong hafuin tinang sanun resensia restaura independensia. Atu atene kliang kona basuntu ne, tu irmai ita asiste pakote informasau nebe GMN preparauna. Bem-vindo a cidade de Dili, capital da República Democrática Timor-Leste. Cidade que kita ne hahusai capital nação e retinang rihun ida atus hitu neng nulu resensia. Mas kiki cidade de ne riku ho história. Mai be, saida makhalo ita preocupa agora com a cidade de ne magninia desenvolvimento nebe ikus-ikus ne hanesan descontrolado. Sida di Dili ia tempo okupasau Indonesia ia tinang riung ida atu sia hitu nulu resen lima, populasau Timor Leste moris no uza liberdadi tui regra, ia nebe populasau sira tenki obedece ba regra nebe husi governasau Indonesia hodi moris tuir lei nebe iha. Kontestu sida di Dili ia tinang riung ida atu sia hitu nulu resen lima, hanaran di libertais ho liang Indonesia katak bersih, tentram, aman, indah, sehat, sejahtera. Dili idanebe populasau moris kahela iha regulamentu idanebe regularizadu. Mai be hafuin Timor Leste restaura hikas ni independensia iha tinang riung rua-rua hodi sai nasau soberania no independente no consegue establece estado de direito no completa ona administração governativa, mai be regulamento no implementação ba lei sira sedok máximo hanesan fraqueza ida ba cidadão sira hodi moris tuir sira ni hakarak. Regulamento urbanização no implementação ba lei sedok máximo. Nune cidade Dili nebe uluk bersih, tentram, aman, indah, sehat, sejahtera. Oras ne nak filak ba cidade nebe la organizado tamba ordem publiku o regulamento diploma ministerial sedau consciencializa no regula povo atu atene dever no direito. Tuir autoridade lokal suku Madohi Dili atu nak filak ba cidade bertais hanesang uluk, governo tenki iha seriedade ba desisão no halo kontrolu baseia ba ordem. No parte seluk atu hadia imagem cidade Saifurak, governo lihusi ministério competente tenki organiza populasau no hatu regulamento ida nebe bele regula populasau ba inhira halo uma tenki iha espaço, la bele halo iha motanini no mos besik tasi ibung. Dados komunidade nebe hela besik iha tasi ibung area Terra Santa hamutuk uma tolu nulu resen lima, no komunidade nebe halo uma iha motalarang aldeia na Roman suku Madohi iha uma sanulu resen walu. Ema mako ukung ita, ema hare fali usin ini orsamentu. Agora ita ukungan, ita basi apa ita nia, necesidade no ita nia orsamentu. Bele mos amenta, maibe signifika kata amenta laos atu hanesa oman. Oman bitiga, oman kohega, maibe espasu, bele governo, bele halu mandar atu sida dalaida, maibe espasu ida nebe maka ita bele establece para harebane ambiente nebe maka bulu considera den ambiente harmonia. Neida. Agora povo halu uma, povo halu uma, ministro ida nebe maka kompetente ne tumai hare umane halone modelu kalai. Exemplo. Obras publik, lisensa obras publik iya kalai ita haluman, distansial iya kalai, parato espasi ita prevene buat selu iya kalai, tama lah iya durante ni lah iya, ide dak halo, mai hene tutan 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 to di lini saya umai dari itu bos libre, tama nih mak ohi aku tete dian, pasado emang mak ukun mai be emangnya lini ita obdesi. Masih ita nia leria sih kita lau obdesi. Ni nia frakeza nih ya nih be. Tambah ita nia sinceridade de decisões.
né maklaya itanya kontrolu bazeba itanya ordem rasik leya justru idane makunya wa presenta dia dili atau bertai si atau sai dia kli utama kanai primero espaço e depois ita preciso hare fatin lebe mak por exemplo tasibu ita regulariza distansial usi tasi ibun mai haremaran hira mota ibu distansi hira mais ou menos agora problema bot liutan makane laos dit si suku mahare uma motalara laos ita bot sira dit mak lapa lama hare motalaran e mah hota tu hare motalara mas la iya ini da causa kata tama saja mah mah mai la ini la iya ta la iya liu tirra los governo competente ministério competente ne mai hamuto ko se suku ba preven hasai ho manera sai da hasai ho digno antes anticipa antes la bele mai bo ti hane sane antan pronto ita aprova ba orçamento e depois resto ia car ki ministro hata ma ba bolso la usan sene logika la usan sene jadi ita karak sai di libertais di akliu uma oi tuan espaço dia e depois cidade de mos agora compara ao agora cidade de Dili capital nacional filafaliba ohi haudian mercado comunitário tuir história balun husi habitante Domingos de Souza nebe hela clerona ia Dili hak tuir cidade de Dili ia tempo antigo organizado Tebes Tambamos, Movimento População Limitado, Edifício Sira Ladum Barak, no transporte público Sira Ladum Barak Hanesang agora. Tuir Domingos Katak precisa ia liderança de Equida, qualificado no ia capacidade máximo, atu organiza cidade Dili Hanesang Uluk. Tamba cidade Dili agora, diakona, mai be sedauk ideal Hanesang hona sambot Sira Seluk na capital. Reabilitação das estradas é mal não mas lá servida, infraestrutura é mal nem lá servida. Escola oito andeite, escola na beira de Timor na cidade na San, mas escola Cebada, escola Maliana, escola o Sul, Salesiano Serenia, falta um fato ser mas lá é acesso da escola na Barak. Serviço de saúde mas lá não funciona dia, lá não funciona dia. E tem hospital rua deite, rua 14 não é rua deite, hospital Dili, hospital Balcão, médico nos oito anos. Yeah. E depois, Dili na cidade da Triste, é um barco mais grande na cidade de Triste, porque lá é infraestrutura, yeah? Lá é drenagem, lá é eletricidade, B, canalização, lá é. E depois, estrada Alcatroado, lá é, Rairá, um barco da Deves, Susu, barco, é uma barco, malária, altura, barco da Deves, de areia, barco da Deves, né? De maneira que a cidade de Dili não é uma cidade triste, né? Cidade é uma cidade triste, cala, aí lá é. Lâmpada de susto, a eletricidade lá ia, né? Bem, usa dentro de uma lamparinha, sabe? A lamparinha se tinha ser ralo, né? Com petróleo, né? Né? Bem, então toma cala, cadê o meitinho, né? Né? Toda. Né? Então, né? Bom, para. Realmente, em ordenação de, né? Rodinha, precisa de liderança, né? Liderança, planeamento, é uma maneira qualificada da cultura, não é? Bela, ralo, bota, né? Bom, né? Da maneira que o problema bota na Coreia, né? É falta de gente classificada, gente qualificada. Gente qualificada, yeah. É uma abertura em governos, né? Alguns têm que ser, né? Mas há tudo lá. Dia a dia, mas devia ser mais, yeah. Devia ser mais gente qualificada para ver a capacidade que organiza o ordenamento, tem que ir, yeah. Tem que ir. E a dia agora, mas se dá o que é ideal de mim, né? Yeah. Ideal. E quando diz ideal, tem experiência de livro de tanto lá. E tu vai, por exemplo, Singapura, e tarei, boa todo dia, lá. Não sabe ir lá ver essa cidade. E tu vai em Malásia, e tarei, boa, assim, ralai outro dia. Itu possibilitinya, no sam itinemos lebel hasilnya. Ponto de vista husi presidente autoridade município Dili, Guilhermina Filomena Saldanha Katak, la fácil atu halo ordenamento ida lais, tamba infraestrutura ia cidade Dili Barak Tebes, desde ocupação Indonésia ia tinangrim ida atu sia hitunulu resin lima. Desde Timor-Leste o Cunanto agora, governo Timor-Leste se deu de ordenamento cidade Dili. Mas bem o oitavo governo, nebe hari Ministério Plano Ordenamento Território, bele ia plano mestre ida com a cidade Dili, ho de hadia Dili, sai Dili nebe organizado. Tamba realidade ia bairro balo nebe desorganizado,
Komunidade barak halo uma nebela iha espasu hanesang uma tutan malu, balung halo uma iha motalarang, tasi ibung, foho leteng, no balung mos halo uma iha trotoar leteng. Nunia tu hadia sidadi dili sai sidadi kapital nian, precisa iha ordenamento katak, hakara kalakoi, governo tem ki hadia sidadi dili. Mai be se iha problema nebe dificulta, dili tohin lorong sedau kala ordenamento, tamba kuase desenvolvimento ekonomia maioria concentra iha dili. Mai be hanesan sidadau ida diak, precisa mos iha consciência no coopera ho governo, hodi hadia desenvolvimento sidadi dili, bain hira governo iha planu atu hadia desenvolvimento sidadi dili sai sidadi metropolitano capital banasaun. Tamba dili laos dili deit, mai be dili hanesan sidadi no kapital nasaun niang, nebe representa imagen sidadi Timor-Leste ba ema hotu, nebe visita Timor-Leste. La fasel tamba, ita sobele halo ordenamento de la lais, quando sidadi dili nenene, tabele dea ninia concentração, ninia infraestruturas, nabe makbara kia dili nilaia. Mai be infraestrutura se dili ne barak de teves. Infraestrutura ne mosu keras mai o inhira iha itaninia ha mosu iha mai iha 70.975 o inhira tia invasão sin Indonesia andau beledean itan infraestruturas iha bairro sir beledean descontrolado etuan. Meu ordenamento, desde que estava a restauração, estou agora e terceira consegue fazer ordenamento. Há uma ideia que está lá fácil. Lá fácil, tamba pior lhe o engenheiro e está tamba e está nia homoras COVID na bem magma e está tamba o tempo pandemia nia, então moço situação está que está é uma barac lá com campo de trabalho. Companhia barac está cá. Antau hoto tu halai ba sera, hoto tu halai ba fang modo, hoto tu halai ba insa futi ba ye munisipio lori mano animal sira mai fang hine. Anjere nemos halo konke desorganiza etuan, i kontrol umus laba to hne ba. Ita tu aperta la bele tamba sira tenke buka mori sira hat sustenta sira ni familia. Ame mos iha programa kata tinantina kwaita tama na natal. Dalam sira ga trotoar sira loja serni te dala dia antau at antisipa dane ami ham negri equipera ke a partir do dia 1 sira se halo controla para ema sira mai fansa sangle la bele fanga trotoar lete minimizamos hato itenia vendedores serne fansa sang la bele sa sang serne batalio ke sia dala nini. Política Rússia Secretaria Estado Terras no Propriedades identificará Estado onde oferece o Estado neve possibilidade de ele criar habitação nesse bairro Fon, onde organiza a comunidade Sira bele halo uma tur ordem, liu muda a comunidade Hirak neve halo uma na construção edifício Sira la tur ordenamento. Tamba comunidade Hirak neve halo uma la tur ordem barak e herai privado no balu mos ocuparai ilegal neve governo la consegue controla. Tamba governo sobele controla no tal ordem barai neve pertence ba estado. Kus terras nene parte fa apoio mak ne, ita identifica rai estado neve mak iha posibilidade para ita tu ofrece ba iha estado, hodi cria habitação. Ne habitação de criar bairro fogo, a ne magit foi embele, e a bairro fogo magit foi embele, tava mas ne tiro ordem. E tiro a saifa le mas serve, ou em até construções ilegais, desordem, da sobo serve, e tava falsira, e a fatem ver magit a preparar, mas ne agora tamo na fase. Estado, mas precisa, hano infelança ema humano, tamo a situação, rototo, economia rototo, centraliza a cidade de Lim. Sidau kia distribusang be poderes ba iha munisipi ototu para ididek filaba harian ini fating hal yang fating hal servis yang ba tamas sentro ekonomi kuni kan ototu konsentri li ida nemak halo ita nina aman sira tunggu tamah dili mebe atau resolve situ sana nemak hanso yang habri hane staru iha nani planu atau kriya habitasang primero ita hu sida di dili segundo magita foin fahe ba iha munisipi nebe hoide nemak governo, o Itabo Governo Constitucional começa a ir a leira
Haula lembra o número, mas começa o Conselho Ministro aprova na lei da delegação de poderes para o município Roto. Serviços centrais e de se for tomar Roto para o município para a ideia que começa logo a atividade econômica começa lá em Nevada, então a ideia que é fila na bandeira para desenvolver a Nevada, assim também a atividade econômica lá em Nevada. Também a atividade econômica é o município de Declalamo e é uma concentra. Agora a começa a falar, sim, plano Ihana, lei Ihana, né, bem, a gente está a implementar a lei, né, até o governo ser reto, mas ter mesmo certeza, nem tem ser executado também na lei. Imagem capital na São Timor-Leste, nem horas nem desorganizado, cala tuir ordenamento, também a população maioria mores no halo atividade economia e adili. Resultado census população Tinangring Rua Sanulu Resen Lima, husi Direção Nasional Estatística Ministério Finanças, população capital Dili, besik rihun atus tolu. Ho volume população nebe iha, halo governo labele controla ni população, nune população barak moris tuir vontade rasik, ho dilatuir ordem sidadi Dili niang. Hanesang halo uma iha motaninin, motalaran, tasi ibung, foholong no trotoar leteng. Além de ne, população siramos, maioria, halo uma la fo espaço, ka halo uma tutan malu. La os dit problema população halo tuir kala tuir ordem, ho di halo imagem cidade Dili sai sabraut. Mai be, iha mos problema seluk, nebe governo la consegue controla ka resolve, hanesan fio eletricidade nebe dada iha estrada público, Rungurangga Kasabraut, transporte publiku sira para latuir regra transitu hanesan para iha trotoar leteng no balung para iha estrada laran. Alain dine iha fatin publiku hanesan rotunda Presidente Nicolau Lobato Comoro, rotunda Delta Elem Lui no Audiang, negosiante barak okupa estrada publiku ho di halo negosiu, maski governo prepara ono mercado. No parte selo, comunidade mostra da que a consciência hori soe foer e a lixeira, nune foer sira continua namkari. Mas que ia ukung ang, governo se da consegue hadi ordenamento cidade Dili, hori sai cidade nebe mos no furak, hanesan capital nação, mai be, governo mos halo ona desenvolvimento infraestrutura lubung ida, nebe ia tempo Indonésia la iha. Desenvolvimento nebe governo consegue halo ia tempo ukun an hanesang halo estrada no ponte balung, reabilita mos estrada balung liga ba município, dada linha eletricidade ba população, no resolve problema be mos mas que se dá o máximo. Além de ne, governo mos hari jardim público hanesang largo le sidere, Presidente BG Habibi, Motayel, no jardim 5 de maio, Rotunda Presidente Nicolau Lobato, Rotunda Ex-Mercado Lama, no Rotunda Delta Elem Lui. Infraestrutura hirakne Governo Timor-Leste hari, atu halo furak imagem capital nação, mai be tamba fraqueza husi governo atu halo plano mestre konoba cidade Dili tuir ordenamento, nune Dili ohin lorong, se capital nação nebe desorganizado. Mehi Timor-Leste atu hadiak ang tengki hahu husi hadiak ninia kapital. Idane situlung hadiak infrastruktura, ekonomia, turismo, edukasaun, kultura, no importante liutang, imagen Timor-Leste nudar nasaun ida. Atu ita bela imagina Timor-Leste ida furak liu, ita tengki bela hare ulu kapital Dili idane be ordenado liu. Selai Timor-Leste sesai país ida ho capital ida nebe sabraut la ho sentido ordem ruma. No ida ne seha mihistandet valor no significado itania independencia. Equipa cobertura GMN.